Antigamente. Abre, Luca. Abre. These niggas all square like yeah, we grew up in the hood, no suburbs. If I say I need my money, then it's urgent. Yeah, they want me to quit. Yeah, they want me to shit. But as long as I'm alive, we gon' keep on making it. Man, it's lit. Me and them, yeah, I'm dishing. Vocês nunca viram falar em time que joga a bola pra depois brigar? O time que é o time red, o nosso, nós estamos conseguindo. Propusemos o jogo, aí deixamos os caras gostarem. Os caras subirem nós. Gol! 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 Boa! Calma! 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 Eu tô aqui, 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 e
Niggas Boa. Always gonna be reaching for they hip. Smoke a nigga like a clip. They can never catch me slipping. Every time a girl around, she be watching the way I'm dripping. Throw it, try your luck, test me in again. We let it rain. Cause I'm starting to see the black and white. They got a game. Please don't search us, we don't got a thing. Tell them, fuck it up. That ain't ask me poking up. Jazz up is poking up. With the fireworks, I keep the flame. Toma, Toma, Toma. I'm charging up. They can keep up, got them looking drained. Now they walk back. Trying to put the face. Boa, that's a major key, that's a chess move. I think it's Vamos bom com uma Vai,
esse grito, velho. Com vontade, ali pelos 15 minutos, mas jogou muita bola. Foi cansando, quem entrou do banco também, entrou respondeu. Bem. Então vamos lá, um jogando pelo outro aí. Vamos lá. Um, dois, três. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos quem nos ofende. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da morte. Nossa, como que você não faz gol, velho? Foi mal. Ah, merda. Você tirou foto minha? Não dá pra tirar. Ah, não, não, tá na minha frente, já sou anão, rapaz. Vem, Bem, então começou como? Vai, vai, vai. Ô, Junica, vai, Davi. Vai, ali, né, ó. Olha aqui. Amor de Deus. Fecha lá, fecha lá. 3, 2, 1 e... Olha pra cá, Davi. Oxi. É o meu tipo legal, hein? Aqui, ó.